Fala, gurizada! Tudo tranquilo? Estamos com mais um vídeo do canal TNF. No vídeo de hoje, aquela sempre análise do conteúdo das 2 da tarde. Vou falar o que eu acho do Demir do Puskas, se vale a pena fazer ou não. E também vamos abrir aí uma melhoria 10 vezes 85 mais numa continha nossa reserva. Antes de seguir com o vídeo, se você é novo, aquilo de sempre, se inscreve no canal aí, ativa o sininho para não ficar de fora de nenhuma das novas novidades do FIFA, né? Lembrando que a gente traz muito pack open para o canal aqui também, tem review e análise de conteúdo, né? Você também é muito bem-vindo nos nossos grupos do WhatsApp, o link está na descrição desse vídeo. Lembrando também que nós temos o link aí das nossas lives, né? Que a gente faz todos os dias, tá? Galera, muito obrigado por todo mundo que tem deixado um like apoiando a gente, que tem assistido as lives. Bora pro vídeo então! 10 vezes 85 mais, cara. Começando por aqui, eu vou abrir isso no finalzinho do vídeo, né? Vou falar se eu acho que vale a pena ou não. Para começo de história, pessoal, iPad elenco 87. Não é um DME muito barato, né? Mas, pô, cara, pode ser que dê muito bom, como pode ser que dê muito ruim. Eu já abri em outras 2 contas na live, né? Que não vai aparecer aqui no vídeo para vocês. E deu muito ruim, eu diria assim, cara. Então, sinceramente, eu tô achando que esse pack aqui saiu bem nerfado, mano. Sai muita carta comumzinha aqui, então eu achava que ia ser melhor, mano. Sinceramente, deixou a desejar um pouco, tá? Por outro lado, vamos falar das novidades que a gente tem, né? Uma delas é o Demir do Puskas, né? E tá custando entre 1 milhão 400, 1 milhão e meio, dependendo da sua plataforma, ele é um pouquinho mais barato, um pouquinho mais caro, tá? E o que, que eu posso falar do Puskas, cara? Ele tem números muito interessantes, 5 de drible, 4 de perna ruim. Realmente é um baita de um jogador, na parte de drible é sensacional, tá? Ele é um pouquinho baixinho, 1,72m. Parte da força muito boa, tá? Um 80 de força já tá muito bom para um cara que é mais baixinho. Parte de finalização sensacional. Mas eu vou falar bem a verdade para vocês, cara. Por esse preço todo que ele tá aqui, eu acho que o Demir tá bem caro, né? Se você parar para ver e procurar no mercado, você vai dizer, pô, mas é o Puskas, né, cara? Mas mesmo assim, galera, se vocês parar para ver, você consegue um jogador bem mais barato que ele. E cara, vai entregar praticamente o que ele entrega em campo, tá? Se você parar para ver, deixa eu até botar meio campistas aqui, ó. Vamos botar meio armador, que seria a posição mais legal para ele. Apesar de que dá para usar ele de atacante. Já começa com esse Maximan aqui, cara. O Maximan para mim é bem melhor, bem mais legal do que jogar com Puskas. E além de ser bem mais forte também, com 88 de força, né? Também ali a altura é quase a mesma, né? Então já acho bem mais interessante ele aí, esse jogador, do que o Puskas. Eu sei que o Puskas finaliza muito melhor que ele, mas, cara, sinceramente, eu acho que é mais legal jogar com esse aqui, mano. Sinceramente, é a minha opinião, tá? Eu jogaria com o Maximan, não jogaria com o Puskas, tá? Por outro lado, tem outros jogadores legais, como o Pelé, por exemplo. Pelo menos na minha plataforma, o Pelé tá 1 milhão e 200 a 95 dele, tá? E aqui tá bem carinho o Puskas ainda, cara, sinceramente. Eu acho que tá muito caro. O próprio Dybala aqui, que também é 5 de drible e 4 de perna ruim, é bem mais barato, tá? 900 mil moedas. Então, cara, eu achei que era pra vir mais barato o DME dele. E não foi o que aconteceu, cara, tá? Vou mostrar o Pelé aqui, que pra mim o Pelé joga muito mais bola que ele, né? E o Pelé 95 pra mim já seria bem mais interessante do que ele. E é um cara que tá, pô, cara, 400 mil mais barato no mercado, 300 mil moedas. O DME dele tá custando 340 mil mais caro, até 400 mil pode ser, dependendo da sua plataforma. Então, cara, eu compraria o Pelé no mercado e não faria o DME dele. Bom, partindo da hipótese de que eu não tenha dinheiro. Pô, eu não tenho dinheiro para comprar o jogador, mas para fazer DME talvez eu teria. O que, que eu faria? Ainda assim eu esperaria um pouco mais, porque a EA pode colocar o Cruyff através de DME, ela pode colocar um Gullit Moments através de DME, ela pode colocar aí um Ronaldinho Gaúcho 95 através de DME também, e um Fenômeno. Então, segure para um cara mais legal. Pô, mas tá acabando o jogo. Pô, pelo menos mais uns 15 dias dá para segurar, mano. Uns 20 dias no máximo aí. Daria para segurar as forragens, para você ter um cara mais legal que o Puskas no time. Ou também você pode, se você tem a grana, mano, aí se você tem a grana, esquece o Puskas, né? Tem o Dembélé aqui, que ele é 5 de drible, 5 de perna ruim, a metade do valor do DME. E eu duvido muito que esse Dembélé não jogue mais que esse Puskas, mano, sinceramente. Bota uma calibrado nele ali, já era. Pode ser mais fraco e tudo, mas ainda assim os números no resto tudo é muito superior. Então eu ficaria com o Dembélé, não ficaria com ele, mano. Mas vai de gosto. Quem é fã do cara, pode fazer o DME do cara. Quem não é, eu acho que vale a pena
olhar direitinho no mercado e pode surgir aí uma carta bugada também através de DME nos próximos dias, tá? Então não vale muito a pena, na minha opinião, o Puskas está muito caro, só se você for fã dele. E aqui, cara, por outro lado, nas novidades, saiu a Trocas de Verão 3, tá? Que paga aí 2, 4, 6, 8 tokens no total. Então, para quem ainda quer, né, nas contas reservas eu não tô fazendo. Na principal vou pegar só 2 tokens para pegar aí um mutante, garantia mutante, e não vou pegar o resto, mano. Sinceramente, eu acho que não tá valendo muito mais essa altura do FIFA aí. Todo mundo já tá com um time muito bom. E dificilmente aqueles packs que sobraram para fazer, você vai tirar uma coisa que compense você, tipo, se matar tanto fazendo os objetivos, tá? Bora lá para abrir o 85+, galera. Deixa nos comentários quem foi o melhor jogador que vocês tiraram nesse pack, né? E não vou enrolar mais. X da... Ih, rapaz, o que, que eu tenho preso aqui? Só... Nossa senhora, que gafe eu cometi, velho. Olha quanto jogador eu tinha parado aqui, meu Deus do céu. E agora? Vamos fazer o seguinte, galera. Eu vou fazer um pequeno corte no vídeo e vou trazer uma outra conta, né? Como eu me esqueci disso aqui, eu vou ter que abrir numa outra conta, tá? E aí a gente volta com uma outra conta, porque eu vou fazer o 85 na outra conta. Vamos lá, só uma pequena edição no vídeo aqui. Agora sim, galera. Agora sim, numa outra continha conseguimos fazer aí. Tinha 2 parado aqui. Realmente, cara, isso vai acontecer direto com todo mundo, acredito eu, de ter um monte de jogador repetido guardado aí, né? E ainda vou ter que guardar as 2 que eu tinha, que eu acabei utilizando no DME. E agora sim, galera, deixa nos comentários quem foi o melhor que vocês tiraram. Bora lá, sem enrolação. X da massa apertado, por favor, aí, manda um bom aí. Meu Deus do céu, cara. O Forsberg, velho. Será que foi tudo 85? Não é possível, velho. Já até pulei isso aqui. Meu Deus do céu, EA, não é possível. Pelo menos veio um 92, mas, cara, é aquilo que eu falei, pessoal, não tá valendo muito a pena não, cara. 3 contas que eu fiz, 3 F total praticamente. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado pelo apoio de sempre. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!